Eu tenho que ver isso tudo, minhas virinhas. E que já tem tirado de novo. Só aqui está ali. É virinhas. E as coisas para coisa ali também já. Quarto é aquele ali de cima, nossa porta, e vamos para o mercado da Bastille, fica logo ali. Olá, bom dia, eu sou o Paulo Almas, esta é a Lucy, e estamos a fazer um mochilão pelo mundo. Hã? O que é que tem? Estou a cair, alguém te roubou? Deve ter dado pressão elétrica, deve ter dado um encosto. Vai, temos que ir para o meio, não é? Porque eu queres? Calma, eu quero ver se consigo beber um café. O teu café deve ser no meio. Não, deve estar tudo cheio, vamos ir para o meio. Ah, então vamos lá ver. Vamos lá ver o café. Vamos ver o café que fica à espera. Então vamos lá ver. Rocha! Ela vai tomar a sua xícara de café. Nós temos aqui o mercado. O rapaz, então? O rapaz é de Lisboa, ele é que Lisboa. É de Lisboa? Ele fala português. Ah. Até quanto é que custou? 1,30. Não se quer parecer de ser. Olha, não, lá no norte não utilizamos bica, não se diz lá. Não se diz. No café, norte é café e bem. Café, ué, ou café com leite é um galão, vá, não é lá para Lisboa, lá no sul é que dizem bicas, porque eu... Isto aqui perto está aqui há algum supermercado barato para comprar coisas aqui ou não? O mais barato é o Marché, hoje se quiser comprar comida... O Intermarché ou como é que é, ou não? Como é que chama aquilo? É aqui há muitos, há o Auchan, há o Carrefour, há... Fica aqui perto, a pé? Aqui em Paris é assim... Não, não. Não é assim grande coisa. Não, não. É tudo caro. É, mas aqui o mais barato assim é o Auchan. É o Auchan aqui, o Auchan, é o barato. O Carrefour aqui é caro, o Leclerc é um pouco caro. É só depois mesmo. Se você quiser comida, assim coisas de comida, sim, o Marché é melhor. O Marché é melhor. Até fomos ali ao supermercado, ai meu Deus. Aqui é caro, é? Ah, eu sei, ontem à tarde também fui fazer as compras. É não, tudo. O Auchan é, ainda assim é o mais barato. Ainda é mais barato aqui da coisa. Tá bem. O Auchan ou o Lidl também. O Lidl também. Tá, obrigado. Obrigado. Tá, ficou olhando para mim quando eu pedi uma bica. E o rapaz é que disse que é que ia criar. Como é que chama em francês? Café. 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 Ele fala bem português, não é bicho? Sim, mas já está com o sotaque, está com o sotaque francês já. Pois, já deve estar aqui. Já há muito tempo. Pois, já está aqui já há muito tempo já. Passar na passadeira. Tá bem, então vamos lá passar, vamos lá ver aqui este Marché. Olha, a passadeira está interdita. Hoje estás a ver que está tudo. Estavas tudo a queixar, mas é tudo caro. O homem até ficou. Então este é o Marché da Bastille. Vamos começar por onde? Vamos para um lado e vamos para o outro. Vamos dar a volta. Vamos para baixo e vamos para cima, se calhar. Mas ou para cima, vamos para cima primeiro. Para cima para onde? Para ali para cima, vamos para cima. Tem três filas, não é? Vamos por qual? Vamos por esta? Então, deixa eu olhar para onde? Esquece, como é que... Vai começar a avançar para a frente. Quero ir por aí. Depois vou voltar. Não, tens vazio e vens, é que é óbvio.
2,95€. Estou aqui às maçãs. Estas maçãs aqui são coisas. Quais maçãs? 6 euros. Elas estão ali. Esperas. E as abobrinhas. Os ovos estão a quantos? 2,26€. 4. Foda-se. 4,12€. Está ok? Os ovos? Mais caros. Muito mais caros? 5 euros, 15 ovos. Olha as vieirinhas. As vieirinhas? Vamos lá ver aqui as vieirinhas. Ah, tem aqui as vieirinhas. Está engraçado. Olha o mexilhão. Olha a ostra. A ostra ali. Os bruxos, olha os ouriços. É, temos ali os ouriços e tudo, olha as vieirinhas. Aí estás a ver? E aqui já tem tirado de novo. Só quem está ali. É vieirinha. É vieirinhas? E as coias, caracóis ali também, João. Está o senhor? Mais ovos? É. Sete, dez euros. 7 euros. Mas olha, este porco aqui é 6,40 o quilo. 8,80. Sim, 8,80. 8,80. As orelhas e 6,40 os pés. Não. A língua, a língua. É a língua. Também não interessa. 4,90. Temos aqui mais. Aí, mas tens aqui a comida já feita e tudo. 3,5 que os pastéis. 40. Hoje vamos tirar. 1,59. Salsichas. É lá. Isto aqui é tudo um pouco. Este aqui é um dos maiores mercados de Paris. Olha lá. Mais cheio de abastecido. É, temos aqui comidas aqui em forte. Olha lá. Se tivesse até à noite aqui, tinhas comida aqui. Agora. Temos aqui frutas. Isto repete tudo, até tudo a mesma coisa. Então, o que é que espera-se? Até vejo que isto é macia. Mas olha lá, isto prolonga-se até lá para. Não, vai até aqui se calhar. Parece que dá mais uma charcutaria. Aqui o açougue. Boa que chega aí. Costela de porco, 9,90. A senhora ainda está a montar. Tem mais comida aqui deste bar. Pimentinas a 2,95€, morangos a 2,5€, há duas peças por 5€, há duas coisinhas por 5€, 3,95€, não sei o que era aquilo, temos aqui os famosos queijos, 6,5€, 6,30€, 4,30€, iogurtes, produtos lácteos, 10€ as flores, mais 10 euros de rosas, 6 euros aquelas, 10 estas. Aqui temos mais vieirinhas. Olha, até caramujo, a 18 euros e meio. Foda-se, tem que ir apanhar caramujo. A 28,50. Olha, pernas de ranita. Olha, pernas de ranho a 12,5. Temos aqui pernas de ranho a 12,5. As gambas a 8,80. 9,5 o camarão. E temos aqui 14,95€. Sapateira. E temos aqui é 13,95€. É lá o mexilhão, 6,95€. 6,95€ o mexilhão. Pois. Agora, vamos dar outra. Olha, que está barato é o camarão. Está barato é o camarão? E ainda continua. Vamos lá ver. E agora aqui para este lado.
aqui mantas. Vamos para o outro lado agora. Não estou a montar aqui roupas. E mais, aqui é muito marisco. Olha um passarinho, um merda. E mais ouriços, 8 euros. €7, €3,90. É? Olha os frangos a assar. Olha, só para a cantina de frangos. Frangos a assar, hein? Mais que engenharia. 5,30 com os 600. Este aqui, 5,80. Banho de cozinhar. Aqui alguns tachos. Olha, laranja romã. Laranja aqui? Romã, é daquelas assim. O quê? Azeitonas? É o preço, é o preço. Deve ser. É os teus tomates? É desses aí? Pequeninos. Pinos. E mais então muita perna de rã. Muita qualidade de cogumelo. Pois tem vários tipos de cogumelos ali. E muita couve chinesa. Ainda todos um bocadinho. Depois mais pastelaria. Parece mais aqui mais da. Vamos a chover. Ou aqui a água daqui. Mais caro. Desviámos aqui agora aqui um bocadinho. Temos aqui mais. Vamos para a direita ou para o meio? Ando moio! Vamos aqui ao lado. Vamos lá ver aqui. Olha mais azeitonas aqui, os cheirinhos aí, azeitonas. Ah, temos mais tipos de coisas, olha, como é que é isto? 5 euros, 10, 7, creio que 3, 11, 15, é fígado? Deve ser de saqui ou... Olha, até aqui há frangos assados, também. Mais que engenharia. Obrigado. Olha, também. Obrigado. Mel. E agora? E continua para ali para baixo. E continua. Ah, então o que é que esperavas? Então pensavas que isto havia coisas diferentes? O que é que temos agora aqui mais? Aqui mais queijaria. Vou começar as forragens. Aqui já os tachos. Ainda estou a montar. Ainda estou a montar aqui as coisas. E até começar a chover. Deve ver se a máquina não apanha aqui pinga nenhuma. Assim está a estar aqui o manequim. Olha aqui. Agora temos aqui plantas, as plantas. Vou passar aqui para baixo. Onde passamos aqui à noite estava tudo. Tudo vazio, né? Como é óbvio. Temos aqui as plantas. Vê o cheirinho. Adocicado.
das plantas. Pratas de cozinha italianas. Olha, aqui também há viveiros disto. Temos. É? Lá ao pé, à frente da Moita Mari. Aqui temos mais aqui mais umas coisas. E os grandes queijos é para isso. Epá, e para aqui parece um pão. Aqui parece um pão. Ravioli, tens massas. As massas. Mas se quiseres dar alguma coisa para meteres lá em casa logo. Até a fazer agora ali. Coisinhas qualquer fritas. Batatas. É batatas? Batata frita. 20 ou quê? 18 euros. Mais carnes e esta massa. Vamos a fazer ali a capa. Está com bom aspecto. Olha uma taxada daquelas. Não sei o que é. É que parecia massa com queijo ou isso assim? Não era, mas uma delas era massa com queijo, acho eu. Era queijo. Era queijo, mas cheirava isso, não é? Bem, isto é para princípio agora não. Isto são 7 e tal da manhã. Não era para. Não era para chover, segundo estamos a ver que o estado do tempo. Mais legumes. Olha os meus tomatinhos. Olha os tomatinhos, os pequeninos. E as esperas diferentes. Não, isto não tem preço. Tem? Não, pois não. 37 euros. E batatinhas pequeninas. Gengibre. Nas nozes. Que é aquele mais marisquinho pequeno. Mais os camarões. As gambas. Olha, os pequeninos do rio. Os ouriços. Está lá 75 euros. 75 euros. Olha o camarão. Temos ali mais. Olha aqui mais. Olha, tem estas aqui. 11,90€. Tem pouco comer. Olha as navalheiras. As navalheiras e 13,90€. Olha aqui, compras também. Congeladas, não é? Pois congeladas. Olha lá. E aqui? Camarãozinho. E está vivo. Ok. Aí também tem logo aqui para o pessoal comer aqui com o limão. Mete o limãozinho no meio. Depois comem. Agora vamos lá ver agora. Já estamos aqui já ao pé da tal estátua. Tínhamos visto. Aqui ainda não vi qual era o nome da estátua. Mas estás a ver, estamos aqui mesmo no, praticamente no centro. Olha, estamos aqui para o cinema Majestic Bastille. É o cinema ali, estão a ver ali. Cinema Majestic Bastille. La Pizza del Nico. Temos aqui uma pizzeria e tudo. Olha, McDonald's, mete aqui ao lado. Outro McDonald's. Até fui ao Burger King, até tive que pagar a Coca-Cola. Queres pegar? Queres o refil? Ganhava-te o refil. Agora, e agora aqui temos aqui mais. Aqui já começa. Ah, pode ser que tenham aqui as que tu que precisas. 300 para lavar e não sei quem. Certo? Não sei se vende aí. Para tomar banho, se precisamos também não. O Listerine. Agora não. Agora não tens devagar. Não, tens devagar, mas depois já na volta, só voltamos a. Já está fechado isto. Não, vamos ver mais. Mas não é aqui, vamos para longe já. Como dizemos, já está fechado. Agora, Paris, 10 euros. Os t-shirts. 2 por 18 euros. Aqui os t-shirts. São os da ponta mesmo, mas ainda devem servir. Aqui 30 euros ali, aquelas coisas. Vamos lá ver. 4 euros está ali ao fundo. Não sei o que é que ainda não meteram. 35 euros os sapatos. 10 euros estes. As botinhas, 10 e 8 euros as pantufas, uma 6 euros, duas 10 euros.
Quanto fazitas? 25 euros? 25, 30, 25, 30, 35, 15 euros, 120 euros, 70, 40, 59, 25 euros, 20 euros. Vou passar para este lado. Aliás, temos a estátua. Mais uma vez, com umas asas a segurar uma chama. Não, não. Bom, vamos para o próximo mercado? Não. Não ainda? Não, ainda tenho que ver ali, já queres comprar? Sim, tem que ouvir comprar-se depois. Se ir agora lá pôr isso outra vez. Então, mas se não fores, depois agora já não metes. Não compras, não queres comprar? Não vale a pena. Pena, queria. Então, vamos embora, vamos para o próximo mercado. Temos coisinhas. Temos aqui as coisas. Está a ver os preços disso? Quanto é que é aquelas coisas ali? 15 euros, 15 euros. Está a ver, são 15 euros, esses, mas deve ser perto disso. Deve ser 15 ou 20 euros esses. É muito lindo. Eu perdi aquela comprida. Ah. Quis perguntar o preço? Portanto, para esconder que vale. Para tu. How much? Canse. Canse? 15 euros. Queres? Não. Não? Não. Não, não, não. Something discount? Queres um desconto? Hello. How much? Come here. How much? Your best price? 12 euros, please. 12 euros. Queres? This is very nice, very good. Very good? I give you. Eu tenho aqui é? Trocado. Então deve ter. Disse? Sim, essa. Isso cabe no pulso? Está. Aí está. Faz 12 euros. É isso? É. Pronto. Pelo menos cada mercadinho comprar uma lembrança. Pronto, paga lá o senhor. Espanha. É? Portugal. Portugal. Yeah. You from onde? Where? India? Bangladesh. Bangladesh. Ah, ok. Acho que por cá não tem. Então dá a grande. Não, por cá não tem. Não tens a grande? Tem. Dá a grande. Mas é para as miúdas pequenas, sim, não é? Sim, para as miúdas, estas aqui são. Como é o coelho. E os anéis só tinham 100 euros, os anéis assim. Olha, mas as duas caveiras. Não, ainda queres mais anéis. Mas é as caveiras. Olha, já tem mais tantos anéis. 2 euros, olha, vai. A ambulância. E 2 euros estes assim também. Vamos lá ver, tudo deu 1 euro. Aqui várias coisas de corações, 1 euro. Olha as torres de festa a 10 euros. Até a Torre Eiffel tem aí. Percuração 10 euros. Lá se compra no outro lado. Sim. Já vai ver mais mercados. Olha aqui os coelhinhos, é que estão baratos. Os imãs. Mas depois ainda vai haver outra vez. Ainda vai haver mais 3 vezes. Ainda pode vir aqui mais 3 vezes. Vai, então vamos lá. Lá para a gente ir. Então vamos lá. Então, até agora, Luciano, o que é que achaste deste mercado? É melhor que as banheiras. É melhor que as banheiras. É a Vila Nova de Mil Fontes, Portugal. Pois também, isto é um dos maiores aqui de Paris. Temos aqui 6 euros as colações para o cabelo, 6 euros, 5 euros as colações para o cabelo, mais algumas coisas, papéis higiênicos e não sei o quê, e rolos, ok. Pronto. Então, agora, está visto. Vamos a outro. Então é assim, para onde? Para cá, para então, assim esperar. Espero que tenham gostado aqui do mercado da Bastilha. Continuo por aí. Vamos ainda filmar aqui muitos vídeos aqui em França, Paris, mais propriamente. Euro Disney, ainda para com essas aventuras também por Marrocos e por Londres e pelos Açores e pela Índia e toda a Ásia. Continuem por aí, subscrevam o canal se não subscreveram. Beijo a todos, sejam felizes e até já. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já.
foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz, já está ali a cerveja dela daqui, da Kronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. É queijo. Lucília, o que é que achas aqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E a espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui no Brasil? 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja, cor de rosa, preto, azul. A tista anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Então, vê lá, podias ter trazido um máscara. Quem quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, é fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Como é que tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marido. E esse fumo aí, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Calor. Olha aí, tantos cadeados aí, fica lá. Então, mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o cima, o que é que achas da passeio? Está muito frio, muita vez. Muita frio, já está a chover. Para ali, você vai para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Ah. Faz adeus. Tchau. Paris, vamos, Tizel. Paulo. Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.